Porque está escrito em Gênesis 2:24: "Portanto, deixará o homem ao seu pai e sua mãe, e unir-se-á à sua mulher, e serão uma só carne." Love is not a place to come and go as we please. It's a house we enter in, then commit to never leave. So lock the door.